Oi, gente, tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal. Oi, para mais um vídeo, mais um tema. Vamos embora com o nosso tema de hoje. Tianyaman viu a última entrevista de Demetrio Demir, que ele achou. Então, vamos lá. Ela deu uma entrevista desmentindo que ela tinha saído de casa, mas não desmentiu a crise e também falou sobre a questão lá da fofoca que um dia. De que ela tinha em casa, das insinuações que ela tinha em casa com o diretor e tal. Então, se defendeu, se colocou, achei até legal a entrevista dela. Vamos ver, né? Vamos ver o que que esse Jean já viu. Eu vou usar um baralho diferente, é um baralho italiano, baralho de Sibila. Vamos ver o que que Sibila tem a me falar. Se Jean Yaman viu essa última entrevista de Demetrio sobre essas fofocas com a mãe dela. Em torno do nome dela, em torno do casamento dela. Ele viu essa última entrevista, ele chegou a ver. Vamos lá. A torre. Eita. Eu vou arrumar aqui, gente, peraí. Sim, ele chegou a ver, sim, tá? Porque aqui já me fala da carta do pensamento. Ele pensando na fofoca, na mentira, olha. Ele tem aquela mulher como uma inimiga. Demet sai aqui. Então, assim, gente, é sim, ele já sabe, tá? O que que ele achou? Ele realmente achou que é uma mentira, ele acha que essa pessoa que inventou é uma pessoa mentirosa ou, sei lá, caluniadora, que gosta de trazer transtorno para a vida da pessoa, tá? Mas ele tem certeza, ele tá pensando muito nela, que assim, que ele acha que ela vai conseguir transmutar, a borboleta é transformar, transmutar a situação, tá? Ele tem muito carinho por ela, sabe que, ó, a carta do serviçal junto com a carta do amor, gente, ele pode até nem ser tão apaixonado, assim, ele gosta dela, tem um carinho enorme por ela, tem um amor adormecido lá, ele tem um carinho muito grande pela Demet e ela por ele, tá? Na verdade, um pensa no outro aqui, sim. Vamos ver agora, eu vou tirar outro tarô, vou pegar o tarô tradicional. O que que ele achou? Vamos ver o que o tradução até falar, né? A gente já viu o que ele viu, agora vamos ver o que que ele achou, o que ela falou, o que ela colocou, né? Então ele já viu, tá? Ele tá a par de tudo. Vamos ver. A carta do enforcado. O que que ele achou? A carta do sol. Achou que ela tava infeliz. A carta do ás de ouros e a carta do sete de ouros. Achou que ela tava triste, tá? Deixa eu clarificar melhor aqui. Ó, nove de espadas, com muito medo de isso estragar a carreira, né? Sete de copas, 10 de paus e 10 de ouros com a carta do seis de espadas. Olha, gente. Ele, na verdade, o que que o Jean achou? Né? Deixa eu colocar pra cá. Ele achou assim, que ela tava triste, chateada, por conta das fofocas com o nome dela, das pessoas imaginando coisas no nome dela, tá? Ela com medo aqui de perder a estabilidade dela, mas ele também sabe dos conflitos familiares, tá? Ele acha que ela não falou bem sobre a questão aí do casamento. Seis de espadas. Ele sabe que ela não tá em casa, tá? Ele sabe que há um distanciamento, um estresse no casamento. Ó, o casamento tá aqui. Um estresse, um distanciamento. Então, talvez ele entendeu aqui, ficou até assim, né? Que ela tá bem mexida, bem triste por conta das desconfianças da questão de trabalho. Tá com medo de perder o que ela tanto plantou, o que ela... Ui, desculpa, gente. O que ela... Plantou, vem plantando na carreira dela, né? Então, aquela com esse medo, com esse pensamento atormentando a cabeça dela, né? Então, assim, ele viu, ele percebeu isso, achou que ela agiu certo em relação à carreira, ela tá agindo muito bem. Mas ele também sabe que aí existe um conflito instalado no relacionamento dela e que seis de espadas eles estão distanciados, assim. Então, ele acha que ela não foi tão franca, digamos assim. Porque ela não colocou bem isso, tá? Mas enquanto a questão ao outro lado da história, sim,
Ele acha que ela. Ele percebeu ela triste, com medo e tal. Vamos ver se ele achou correto a postura dela, né? Se ele achou certo ou se achou que ela deveria ter falado mais francamente a respeito do casamento. Vamos ver. Jayama achou de Demet. Achou que ela foi verdadeira, achou que ela poderia ter sido mais verdadeira. O diabo, ele caiu e voltou, né? Achou que ela fez muito bem, tá? Ela foi muito tranquila, ela demonstrou serenidade para resolver a questão. Seis de ouros. Ai, meu Deus do céu. O que eu falo, Jesus? Meu Deus do céu. Vamos lá, né? Ai, ó, ajuda de novo, Cavaleiro de Copas, já conversa. Eles se falam. De alguma forma eles se falaram, tá? Houve aí uma ajuda da parte de Jan para ela. Ó, ele estendeu aí a mão, uma comunicação em oculto. Teve uma comunicação, sim, gente. Ou com ele, ou com alguém que trabalha com ele, pedindo ajuda, o que, né? Como é que ele fez? Como é que é esse processo? Como é que eu faço? Sei lá, alguma coisa nesse sentido, tá? Ele acha que ela agiu corretamente, tranquilamente, ela foi sensata, tá? Mas aqui também tá falando que ele deu alguns conselhos para ela, tá? Direta ou indiretamente. Ou diretamente falou com ela, ou mandou alguém falar, ela procurou, ele mandou uma sugestão, alguma coisa nesse sentido, tá, gente? Então, assim, ele viu sim, ele tá a par de tudo, ele acha que ela agiu com serenidade a respeito da fofoca, agiu certo, com serenidade, agiu de forma prudente, mas ele acha que ela omitiu algumas coisas em relação ao casamento, mas acha que de repente ela tá certa de fazer isso, né? Porque, na verdade, ele sabe que tem um 6 de espadas e um 10 de paus, ou seja, a coisa está bem complicada, bem nervosa e existe um distanciamento nessa relação, tá? E a gente já viu lá no vídeo de Demet, se você não viu, veja. Demet e os Demiurgos no curso podem estar até dizendo que estão juntos, podem até estar debaixo do mesmo teto, mas não estão tendo relação, não estão conversando direito, a coisa está bem sinistra lá, tá? Beijos, fiquem com Deus, tchau, tchau.